Thiago Horta, parceiro e fotógrafo do Quinto Andar. Vou mostrar para vocês essa casa que está disponível para locação aqui no site do Quinto Andar. Ele fica no bairro do Tatuapé, na rua Emílio Malé, na zona leste de São Paulo. Estou mostrando aqui para vocês é a sala. Uma casa bem ampla, bem bonita. Aqui na sala tem uma janela grande, ó. Uma garagem. Acho que cabe dois carros aí. Vou mostrar aqui os dormitórios. Aqui é o primeiro. Dormitório bem espaçoso. A vista aqui dá pra ver o gourmet, fundo da casa. Bacana. Aqui é a escada. Tem uma luz aqui bem legal, claraboia. Aqui eu tenho uma suíte. Tem uma varandinha aqui bem legal. Tá ventando tanto que a porta ali vai bater. Olha que bacana. Garagem. Aqui eu tenho um banheiro do suíte. Box de vidro, chuveiro elétrico. Aqui eu tenho um outro banheiro. Box de vidro, chuveiro elétrico também. Tem uma banheira. O quarto que eu mostrei. Aqui é a cozinha. Tem exaustor. Vou mostrar aqui a área de serviço. Aqui a área de serviço. Tanque, instalação para máquina. Aqui eu tenho um banheiro de serviço e um quarto de serviço. Aqui no banheiro de serviço eu tenho um gabinete. Espelho, box de vidro, chuveiro elétrico também. Vamos subir ali na área gourmet. Olha que legal. Churrasqueira, forno de pizza. Gostou do imóvel? Entre em contato, agenda sua visita e vem conhecer. Aqui na rua Emílio Malé, no Tatuapé. Entre em contato, a gente só visita. Um abraço.